Ora, tap skaters e está graveitas, pessoal, tá bom? Aqui estamos nós. Espero que a imagem não fique muito branca. Estamos como a biquere. Olé! Ah, bichinho lindo, já me estão a começar. Vamos lá sair daqui. Já me estão a começar a embaciar o raio das lentes. Pessoal, tá bom? Bom, espero que a imagenzinha que fique. Olha lá, o que é que está a acontecer? Cacete? Estamos com 10 GPS, hein, tia? Deixa-me cá ver. Deixa-me cá ver. Acertar aqui o gimbal. Tchau. Sou aqui um morteiro. Ai, pessoal. Cacete, meu brother. Bom, vamos lá. Agora estou com o Lich. Estamos com uma bicazinho era. Cacete, eu não sei se ele está aí da direita ou o que é, cacete. Não sei como é que está o raio do gimbal. Vamos ver. Bom. Assim. Bom, pessoal. Cá estamos nós, aqui no bagulho, vá. O ISO está no zero. Tá bom? Ele já está a 400 e tal metros. Vamos tentar ir com ele ali bem para o fundo. Ah, há pouquinho ainda não tinha ligado aí o. Pronto, ainda não tinha ligado. Como é que é de explicar? Não tinha ligado o drone. Entretanto, passou aqui uma senhora, uma velhotinha, mas muito simpática. Tá bom? Ok. Espetáculo. Prontos. E entretanto, agora passou aqui esta aberração. Já não era uma velhotinha. Era um balhote, né? Nada contra, pessoal, atenção. Mas assim com uma cara meio. Eu levantei aqui os óculos um pouquinho, não sei. Eu não, acho que não vou cortar no vídeo. Bom, agora estamos aqui com o Lich e é isso, pessoal, tá bom? Estamos com o Lich. Deixa-me só fazer aqui uma experiênciazinha. Agora vou baixar os óculos. Sim, e subir e pronto, está tudo ok. É que estes óculos trazem umas folguinhas, sabe? É, vem assim como as. Eles andaram aos tombos nas transportadoras, está bom? Ok, eles como andaram aos tombos. Olhem só, este dronezinho é um espetáculo para passar nestes bagulhos. Ah, que fininho! Então, aqui estamos nós. Lá está ele, o menino a mandar o gimbal para baixo. Oh, tio. Eu empurro para a frente e vou a subir. Ele manda o gimbal para baixo. Pronto. O problema é que eu já estou a ver ali fios. Bom, vamos dar uma voada por aqui. Olhem aqui a fiarada. É, meus brothers aí de coração. Está ali uma casinha bem fixe, hein, tio? Olha o que aqui vai de fios aqui por baixo. Isto aqui não deve ser uma casa, nem sei se será uma casa ou não. Agora, este Mavic Air tem uma imagem, pessoal, que eu vou-vos contar. Olhem só a cor aqui a cor desta casa que ali está. Agora, não sei se casa mesmo realmente. Será aquela da esquerda ou. Isto aqui acho que não é casa, pessoal, tá? Suponho eu que não seja casa, deve ser aí um, pronto, um estábulo de tratar os animais. Panhanhã. E aí vamos nós subindo as encostas aqui com o bichinho, hein, tio? 1300 e tal metros, ó. E agora, queria passar por aqui por estes pinheirinhos e vou chegar ali e vou perder sinal, queres ver? Ou não, é?
Nós vamos passar em ti. E atenção, Filipinho, que tem fios do lado lá. Tá bom? Fios aqui do lado aqui. Olhem ali o fio, ó. E ele não está com as proteções de hélices. Mas nós é piloto aqui no bagulho, ó. Passamos aqui por cima do fiinho. 1400 metros. Ah, pá, pessoal, não perdeu o sinal. Ok. Bom, vamos lá. Nestes sítios é preciso voar com muito cuidado porque uma pessoa pode aparecer um fio assim de repente, tá? Se é que vocês me entendem. Bom, deixem-me só tentar fechar. Acertar aqui. Aí, agora ficou perfeito, mano. Perfeitão mesmo, hein, cacete. Perfeito. É porque as lentes do Leech é uma coisa e as lentes do Cabo são outra, tá bom? Aqui deve ter mais fios para cima. E é que tem mesmo. E nós estamos a voar aqui com o bichinho, olhem eles aqui por baixo, ó. Nós estamos a voar aqui com o bichinho. Olhem para a cor destes pinheiros, pessoal. Nós estamos a voar com o bichinho quase a 2 km. Mas o Mavic Air faz bem, 62% de bateria. Ainda não perdi sinal. Estamos a andar bem lá para o fundo. Vamos voltar. Eu estou a dizer que ele seguia sem perder sinal. A 60 e tal de sinal. Eu estou bem para trás. Mas é assim, ele também está aberto. Oh, estou ali. Vamos começar a aproximar o drone porque. Onde é que eu estou, cacete? Oh, estou lá atrás, naquela curva zona, lá ao fundo. Oh. Bem lá em cima. Bom. Vamos lá. Ele está a vir a quanto por hora? 13 por hora? Não, vamos trazer o bichinho. Vamos lá. Empurrá-lo com modo Sport, porque pessoal, senão fico sem o drone. Ele está a 1600 metros. E já está com 56% de bateria, tá? Bom, o gimbal também não sobe mais do que isto, não é? Caraca, meu, que frio que está, pessoal. Que friaca da porra, mano. Olha, está a começar a soprar aí um ventão, hein, tio? Olé. Está a começar, já escuto aí o vento aí. Aí já estou a sentir aí um vento da porra. 1300 tal metro, 1200 metros. É, pessoal, é assim que se deve fazer, tá bom? Vocês devem calcular aí o bagulhinho todo, hein? E sabem como é que é, Mavic Air. Vamos lá passá-lo para o modo GPS. Ele agora já abrandou para 23 por hora, 19, 18. Bom, vamos vir aqui por cima, ó. 16 por hora. Ui, ele assim nunca mais aqui chega, pessoal. Só mesmo com o modo Sport e empurrando o bichinho, tá? Ok, não consigo levantar mais a câmara, vocês já sabem, né? Né, pessoal? Pronto, é isso. Ok. Olha que também se voa muito bem com o Leech. Estes óculos da Cinecom também se vê na perfeição com o Leech, pessoal, tá? Ok. Bom, vamos lá meter modo GPS, ainda vamos ir lá em cima àquela casinha, será? Não, já não chegamos lá. Talvez no modo Sport é que chegamos lá a 37% de bateria. Por 37% de bateria, aí sim. Estou aqui. Sim. Ah, 34% agora. Ok, estamos a voar bem lá para trás. Vamos passar aqui por esta casinha, ó. Tá bom? Ali, aquela ao fundo. E vamos voltar. Tá bom? E é isso, pessoal. Também se vê muito, muito bem com o Leech, tá? Com estes óculos. Vê-se muito bem com as três aplicações de Leech, tanto com o Leech como com o.
Vamos ter modo. Vamos ativar o modo Go Home, que é para ele voltar, o menino. Pronto, e trocámos uma ideia. Jesus, estou a ficar gelado, pessoal. Vou ter que ir mesmo devagarinho até casa por causa do frio, mano. Gelou o tempo. Cacete, eu com o cabo ainda consigo ver cá para fora, mas com o Luigi não temos visão da câmara. Fudeu em ti. Ah, bom? Mas vê-se muito bem, tanto com o Litchi como com como a drone BR, como com o Cabo, tá? Vê-se muito bem, espetacular. Ok, pessoal? É, eu com estes óculos aqui parece que estou a ver assim as paredes de um. Prontos, assim um ecrã no cinema, tá bom? Ok, vocês estão a ver quando, tipo, vocês têm assim um ecrã de cinema, assim aquela, uma sala de cinema assim à vossa frente? É o que eu estou a ver, pessoal. Tá bom? Dá a sensação que é assim uma sala de cinema, tá? Ó, e vem o menino. Bom, pessoal, eu vou tirar os óculos para aterrar o bichinho porque não tenho câmara, não é? Com os óculos, como no Cabo, e preciso vigiar o bichinho. Ele ainda bem a 100 tal metros. Deixa-me cá ver aqui embaixo. Bom, pessoal, já voltamos ao vídeo que eu vou aterrar aqui o bichinho, sim? Até já. Bom, pessoal, voltemos ao videozinho, tá? Estou aqui com o bichinho na mão. Ok? Não vai às vezes vir bem algum carro. Tá? Um forte abraço, visitem aí o canal aí do Porto Forever, Porto 4K Ebra Filipe, aí um abraço aí ao e todos os colegas que estão pelo Brasil. Um beijinho grande aí à minha fã número 1, que é a minha mãe. Pessoal, e pronto, jogo Aerodrone 4K, canal Drone Livre e afins. Ok, rapaziada. A todos vocês que deixam um comentário, epá, um grande abração forte de coração para todos. E já está muito a frio, tá bom? Também já está a começar a ser a hora das pessoas chegarem a casa, como há casas aqui para baixo. Grande abração, deixem like, deixem comentário e tchau, tchau!